Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia para você nessa terça-feira que está só começando. Luz e paz para o seu coração, bênçãos para a sua caminhada sempre, sempre, sempre. Ou oh, começando mais uma das nossas pílulas desse nosso amado e querido Evangelho, né? Cheio de gratidão a Deus. Hoje, meus amigos, eu queria conversar com você sobre os perigos da autocobrança. Pois é, ah, como isso é interessante! Parece que quando a gente tem que abordar algum tema aqui na nossa pílula, o universo providencia vários sinais para que eu não tenha dúvida que é ele que tem que ser abordado, né? O tema de hoje, sobre os perigos dessa autocobrança, eu tenho recebido nos últimos dias e ontem à noite, após a palestra que nós fizemos no nosso lar, Lá em Contagem, um amigo querido veio conversar e me contou a mesma história que eu ouvi outras vezes de outras pessoas, né? Gente que recebe a pílula. Que houve assim, é, eu não dou conta de fazer isso tudo. Não é possível, é muita coisa. Eu não sou perfeito. E aí a pessoa começa a se sentir muito mal porque ela acha que ela não consegue mudar tudo isso. Né? E, e eu acho mais engraçado, aí desculpem a sinceridade total aqui, né <laughs> mas eu dou risada quando esses amigos comentam: Ricardo, Fulano Beltrano ainda diz assim, nossa, esse Ricardo deve ser perfeito, tão perfeito, porque eu não consigo fazer nada disso. Eu ouço em silêncio. Às vezes eu me permito ouvir em silêncio, não comento nada para não render o assunto. Mas quando eu tenho intimidade com um amigo, como de ontem, com os dois começamos a dar risada, né? Porque, pelo amor de Deus, <laughs> muito antes, pelo contrário, sabe, Deus, quantos defeitos é que eu tenho, estou me esforçando para tentar melhorar um pouquinho. E exatamente por isso nós fazemos a pílula do Evangelho. Pode ter certeza que de todos os enfermos, o mais enfermo sou eu. Né? Porque o primeiro par de ouvidos que ouve aquilo que nós estamos falando é o meu. O primeiro coração que tem um convite a ser tocado por aquilo que a gente está conversando, acredite, logicamente, é o meu que gravo. Então, meus amigos, tire isso da sua cabeça. Todos nós temos desafios no mundo. Né? Não há privilegiados em espécie alguma, muito antes, pelo contrário. Então, se autocobrar, faz isso com a gente, em excesso. A gente começa a ficar paralisado, achando que o outro faz porque o outro é melhor do que nós, ao invés da gente entender que a gente não consegue o resultado que quer porque a gente não está dando o primeiro passo. O que é que você tem que fazer para parar com essa autocobrança? Dê o primeiro passo. Mesmo que você não consiga mudar tudo da noite para o dia, e certamente não vai, <laughs> né? porque tem problemas que são grandes, demandam tempo, é uma transição para que as coisas se transformem. Você tem que dar o primeiro passo. É que nem fazer café. Eu vou terminar minha pílula, vou fazer meu cafezinho gostoso. O que eu vou ter que fazer? Vou colocar água no fogo. Aí vai ter uma transição, não tem jeito. Vai demorar um pouco, as moléculas vão se transformar. Na hora que a água chegar em 100 graus, ela entra em ebulição, começa a ferver. Eu pego e passo café. É assim que funciona. Não adianta é que pressa, eu quero um café imediato e pum, cadê o café? Não, existe um processo. né? Vamos imaginar então que a mesma coisa acontece com nosso crescimento interior: há um processo. Primeira fase do processo, qual que é? Tomada de consciência. Ninguém muda aquilo que acha que não precisa. Então, primeiro passo do processo é esse: eu preciso mudar. Você toma consciência através da oração, da humildade, né, de que alguma coisa na sua vida pode ser melhorada. Não necessariamente porque é ruim, mas porque tudo pode ser melhorado. É ou não é? Ah, eu posso melhorar meu humor, posso melhorar minha saúde, posso melhorar minha relação com a minha família, posso melhorar minha forma de lidar com a vida, posso melhorar minha maneira de ser otimista, posso melhorar a forma de lidar com o trabalho, com o dinheiro, posso melhorar dedicando mais tempo a Deus e ao mundo espiritual. Todos nós podemos melhorar, mas o primeiro passo é consciência dessa necessidade. Na sequência, a gente com essa consciência, a gente se abre para buscar as ferramentas, é ou não é? Mas eu vou melhorar como? <laughs> Aí você fala: Ah, eu acho que eu vou fazer uma leitura a mais, vou buscar uma ajuda, vou buscar um grupo espiritual para me ajudar. Talvez, dependendo do meu caso, eu busque um profissional, posso buscar um terapeuta, né? Um médico, dependendo do caso, da situação. Eu vou buscar ajuda, eu vou me aparelhar. Não é? Eu vou fazer meditação, eu vou orar mais a Deus sempre. Isso acho que independente de qualquer coisa, né, para me fortalecer. Então você se instrumentaliza, ou seja, você busca o recurso. A gente tomou consciência e busca o recurso. E o terceiro passo, qual que é? Dá tempo para o recurso fazer efeito. Não tem outro jeito, tem? Imagina, você está doente, tomou consciência que está doente, aí você vai ao médico. Quer dizer, você está buscando ajuda. O médico te passa o medicamento. O que você vai fazer agora? Tomar. E toda a cartela de medicamento começa com o quê? Com o primeiro comprimido, e depois o segundo, e depois o terceiro. E aí, quando você menos assustar, você tomou todos os comprimidos da cartela e já está se sentindo bem. Por quê? Porque você começou com a consciência de que tinha que ir ao médico. Então, meus amigos, é assim que funciona. Então, calma. <laughs> é, Tanta pessoa que se, não se cobra de jeito nenhum, ela tá, tem problemas né, com acomodação na zona de conforto. Mas às vezes, quando a gente se cobra também demais, simplesmente a gente não faz nada. Então, cuidado com os perigos do ego. Porque não se cobrar de jeito nenhum e se cobrar demais é o mesmo ego tentando nos enganar e nos afastar de nós mesmos. Então calma, um passo de cada vez é a solução divina. Dê o primeiro próximo passo possível para você resolver seu problema. Quando você acordar, você vai estar dando o segundo. E você aprende tudo o que tem que aprender com cada passo e vai estar dando o terceiro. E daqui a pouco você correu uma maratona inteirinha. Você resolveu vários problemas. Por quê? Porque você deu um passo de cada vez. Então saiamos da nossa zona de conforto, mas também não fiquemos nos cobrando em excesso. Não é? Vamos deixar o tempo agir. O tempo nos ajudar. Confiemos que Deus atua, meus amigos queridos, através do poder do tempo. Tá bom? Então, muita luz e paz ao seu coração. Um dia maravilhoso e calma. <laughs> calma. Tome cada pílula, cada remedinho que a vida lhe enviar, cada parte do evangelho, vá fazendo cada mudança que for necessária na vida. E quando você menos perceber, lá vai estar você com uma vida completamente transformada. Por que você começou dando o primeiro próximo passo. Que Deus te abençoe e te inspire e que você tenha um dia maravilhoso. Até breve!